Dudu, vem ver esse gato, né? Ela corre. Tá, tá, tá. Ainda tem que buscar lá. Vai, onde é que é? Pisa, pisa, pisa. Pisa. Sai daí. Já não. Água lixo. Água lixo. A minha namba. É? A minha namba era da minha. Era da minha. Eu vou colocar uma mulher aí. Foi era da minha. Nice night.